Olá galera, aqui é o Fiel Corintiano, trazendo para você o resultado do jogo Corinthians 4, Ponte Preta 0, com gols de Paulinho, Mosquito, Renato Augusto e Adson. O Corinthians abriu o placar logo aos 20 minutos do primeiro tempo com uma bela jogada e talvez vai sair mais um agora aqui, mais um, é gol! Acabou de sair o gol do Corinthians! Adson de novo! Vai Corinthians! 5 a 0! O Corinthians tá aparecendo! Errei o nome do jogador, é o Mantuan. O Corinthians tá aparecendo no Bayern de Munique. Corinthians 5, Ponte Preta 0. Pra fechar o caixão e pra calar a boca dos antes. Quinta-feira tem, hein? Vão se preparando aí, hein? Vão se preparando aí, vocês aí do Parque Antártico, hein? Quinta-feira é nós aí, hein? Vai Corinthians! Se inscreva, dê o seu like, compartilhe esse vídeo. E é nóis, galera, no Fiel Corintiano, trazendo para você o resultado do jogo do Corinthians. 5 a 0. Acaba de sair o gol agora aqui, hein? Vai, Corinthians! Valeu, um abraço e até quinta-feira no jogo contra os 100 Mundial.